item 10, processo 48.500, 594, 2014, 58. Reajuste tarifário anual do Departamento Municipal de Energia de Ijuí, a vigorar a partir de 29 de junho de 2014. Diretor relator, doutor José Girosa. O DMEI atende a cerca de 30.700 unidades consumidoras, cujo consumo de energia representa um faturamento anual da ordem de R$38.200.000. E no processo tarifário 2013, na revisão ordinária, as tarifas do DMEI foram em média reposicionadas em menos 2,3 pontos percentuais a partir de 29 de junho de 2013, sendo menos 4,61 referente ao reposicionamento tarifário econômico negativo e 2,31 relativo aos componentes financeiros pertinentes, conforme consta da resolução homologatória 1562. E por meio de carta, de maio de 2014, a empresa encaminhou à ANEEL proposta de reajuste tarifário anual médio de 1,01 pontos percentuais a ser aplicada a tarifa a partir de 29 de junho de 2014, e sendo 1,49 pontos percentuais relativo ao cálculo econômico e menos 0,48 referente aos componentes financeiros. E mediante nota técnica 210, a SRE consolidou a proposta de reajuste tarifário anual 2014. É o relatório. Como a Procuradoria já se manifestou, passo a fundamentação. E de acordo com a SRE, o IRT a partir de 29/6 será de 15,63, dos quais 22,26 corresponde ao cálculo econômico e menos 6,63 aos componentes financeiros a ser considerado nos próximos 12 meses. Considerando como referência os valores praticados atualmente, o efeito tarifário médio a ser percebido pelos consumidores concessionários é de 12,84, conforme ilustra a tabela, que seria 18,83 de alta tensão e 11,77 de baixa tensão, que dá um efeito médio de 12,84. E a diferença do efeito tarifário médio entre os níveis de tensão reside basicamente no aumento significativo da tarifa de energia, da ordem de 28,25%, motivado pela atualização do preço do contrato de compra de energia firmado com a supridora. Também, no caso aqui, é a RGE também. Dado que a componente TE impacta mais o grupo alta tensão do que o baixa tensão, em razão da forma de faturamento, componentes de demanda e energia, e do fator de carga, a variação tarifária para o grupo alta tensão é mais expressiva. E com relação ao fator X, cumpre destacar que os componentes PD e T estabelecidos na revisão foram de 1,31 e 2 pontos percentuais, respectivamente. E os dados da avaliação média de 7,08 dos indicadores DEC-FEC do DMEI entre os anos 2012 e 2013, expurgadas as interrupções decorrentes das causas externas do sistema de distribuição, e além disso, o desempenho relativo dessa distribuidora conforme regra pré-estabelecida no submódulo 2,5 do PRORET, e o valor do componente Q a ser aplicado na atualização da parcela B no reajuste tarifário 2014, aqui discutido, será de 0,33, ou seja, teve uma piora também nos seus indicadores. E dessa maneira, o valor final do fator X foi fixado em 3,64, e a tabela B, a parcela B, foi atualizada em 4,16, e o IGPM nesse período de 7,84. E dessa forma, a tabela 2 consolida a composição do fator X. E essa tabela, e a tabela 3 apresenta os índices de custo conduzido a efeito médio, com, primeiro, a respectiva variação entre a revisão tarifária periódica e o reajuste atual, a participação percentual dos itens do custo da parcela A e B, a distribuição da receita para cobrir os custos da parcela A e B e a contribuição de cada componente físico. Então, nós temos aqui que é os encargos setoriais, uma participação pequena, né, com a variação de 0,45, o custo de transporte teve um valor de 3 pontos percentuais na participação no RT, mas a compra de energia que é o que mais impactou. E a parcela A nesse montante foi impactada em 20,84 e a parcela B 1,42. E com a retirada dos componentes financeiros do processo tarifário anterior de 2,79, que resulta nos 12,84. Quanto ao RT econômico, a proposta da avaliação da parcela é oportuno destacar que os SUS tiveram compra de energia tiveram um aumento de 30,26, com impacto de 17,14 no RT. E contribuiu para esse resultado o preço de energia da supridora, que o preço médio da energia era de R$ 151,91 por megawatt-hora, e depois do reajuste ele foi para R$ 197,46 por megawatt, conforme demonstrado na tabela 4.
e quanto aos demais custos que compõem a parcelária, chama atenção a variação positiva de 65% dos custos de transporte de energia. A variação essa que promove um aumento tarifário da ordem de 3,25%. E tal comportamento resulta, resulta do acesso da concessionária à rede básica ocorrido ao longo do último ano tarifário. E para a atualização da parcela B, considerou a variação acumulada do GPM de 7,84, subtraído do fator X de 3,64, referente ao período de junho de 13 a maio de 14. E cabe também ressaltar que a atualização da parcela B representou 1,42 pontos percentual na composição do RT da concessionária. E os gráficos abaixo, nós vamos aqui tratar desse de composição com receita com tributos. A gente pode observar que os tributos, eles representam mais do que o custo da distribuição, né? Ou seja, 25,2, e a energia 41,5, ao passo que o custo de distribuição é de 21,6. E no que diz respeito aos componentes financeiros, a ser recuperado no próximo período tarifário, que representa uma variação nas tarifas de menos 6,63, destaque-se o impacto positivo no reajuste financeiro da suprida versus supridora, de que trata a resolução 243. E no processo atual de reajuste do DMEI, está sendo considerado um valor de pouco mais de R$1.700.000, atualizado pelo IGPM para a data desse processo tarifário, que corresponde ao saldo remanescente total desse passivo financeiro a ser repassado à RGE em 12 parcelas iguais mensais a partir de julho de 14. Importa ressaltar também as razões pelas quais não foi apurada nesse processamento a CVA rede básica, requerida pela concessionária. O DME efetivou a sua conexão à rede básica em junho de 13, ou seja, após o último processo tarifário. E de acordo com o submódulo 3.3 do POET, os riscos inerentes à contratação do serviço de uso do sistema de transmissão são próprios das atividades de distribuição, sendo vedada a consideração de reajuste compensatório posterior em decorrência de surgimento de novos custos no período de referência, dado o regime jurídico do serviço de preço e a inexistência de neutralidade para os custos relativos à compra e transmissão de energia elétrica. Então, nós estamos aí com essa tabela 5, que demonstra uma avaliação aí positiva, né, do ajuste financeiro de 4,14, da suprida versus supridora, e uma subvenção da CDE, uma retirada da subvenção de menos 10%, que dá uma negativo de 6,63. E a diferença entre o pleito apresentado pela empresa e o RT calculado pela ANEEL verifica-se que são decorrentes de aspectos metodológicos do reajuste tarifário e do desvio de cálculo. Em relação aos aspectos metodológicos, o DMEI não considerou, por exemplo, os efeitos dos componentes PD e T no fator X, os percentuais de perdas não técnicas definidos na revisão tarifária, a cobertura tarifária correspondente às despesas de transporte de energia no último ano tarifário e os valores relativos ao ajuste financeiro que trata a resolução 243, dado que a empresa considerou um montante financeiro com bolha econômica e a SRE tratou como um ajuste financeiro. E no que tange os desvios de cálculo, constam-se as divergências do valor de preço do contrato firmado com a RGE, onde o DMEI apresentou um valor de R$160,97 por megawatt hora, enquanto o cálculo realizado pela área até resultou em R$197,46 por megawatt-hora. E aí, nós vamos ao item 21. Em caráter ilustrativo, o gráfico 3 apresenta a evolução da tarifa B residencial, B1, né, residencial do DME, no período 2007 a 14, que é aquela tradicional gráfico onde a gente verifica que mesmo com esse reajuste, ela está muito aquém ainda do valor se fosse reajustado pelo IPCA ou IGPM. E ela reduziu significativamente na RTE processada em 2013, e adicionalmente é oportuno pontuar que o aumento verificado no atual reajuste parte de uma base tarifária reduzida e não foi expressivo a ponto de superar o patamar inflacionário, ou mesmo a tarifa praticada em 2011. Então nós estamos bem abaixo ainda. Quanto à subvenção da CDE, estou aqui no item 25, conforme inciso 8 do artigo 13 da Lei 10.438, a CDE também deve ser prover recursos para compensar o efeito da não adesão à prorrogação das concessões de geração com vista a assegurar o equilíbrio da redução das tarifas distribuidoras no que trata da Lei 12.783. Dessa forma, o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras ao DME em relação ao período de competência de julho 14 a julho 15 é de pouco mais de R$375.000, referente ao equilíbrio da redução das tarifas da concessionária de distribuição.
do exposto e do que consta do processo, voto permissão de resolução homologatória na forma de minuto anexo com o objetivo de, primeiro, homologar o reajuste anual das tarifas do DMEI a partir de 29 de junho de 14, que conduzirá ao efeito médico a ser percebido pelos seus consumidores de 12,84, sendo 18,83 para os conectados em alta tensão e de 11,77 para aqueles de baixa tensão decorrendo do IRT médio de 15,63 pontos percentuais. Fixar as tarifas de energia e também as tarifas de uso do sistema de distribuição aplicável ao consumidor usuário do DME. Estabelecer a receita anual referente à instalação de conexão, homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras ao DME, referente ao equilíbrio da redução das tarifas de concessionária de distribuição, e, além disso, fixar o valor de R$ 1.769.626,44, atualizado pelo IGPM, incluso PIS, PASEP e CONFINS, que deverá ser repassado à EGE pelo DME em 12 parcelas mensais iguais a partir do mês subsequente ao do reajuste, referente à parcela final do passivo financeiro de que trata o artigo 5º da resolução 243. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu e nós proclamamos homologar o reajuste anual das tarifas do Departamento Municipal de Energia de Jaú, DEMEI, a partir de 29 de junho de 2014, que conduzirá o efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 12,84%, sendo 12,83% para os conectados em alta tensão e 11,77% para aqueles em baixa tensão decorrente do IRT médio de 15,63%. Fixar as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição aplicáveis aos consumidores e usuários do DMEI, estabelecer a receita anual referente às instalações de conexão, homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras ao DMEI referente ao equilíbrio da redução das tarifas das concessionárias de distribuição e fixar o valor de R$ 1.769.626,44, atualizado pelo IGPM, inclusos PIS, PASEP e CONFINS, que deverá ser repassado à Rio Grande Energia S.A., RGE, pelo DMEI, em 12 parcelas mensais iguais a partir do mês subsequente ao do reajuste, referente à parcela final do passivo financeiro que trata o artigo 5º da Resolução Normativa 243-2006. Próximo item.